essa, cara? Deixa eu pular. Eu vou atrás de mim. Salve, salve, galera! Hoje estamos jogando um game aqui. Um game da Steam, tá? Pra quem tem PC Gamer, esse jogo é grátis. E eu preciso da ajuda de vocês pra falar o nome desse jogo aqui. Porque, cara, tentei aqui já 1 milhão de vezes e não consigo. É Welcome to Chornobaivka. Chornobaivka. Acho que é isso. Welcome to Chornobaivka. Deve ser. É um jogo aparentemente de zumbi. Olha lá, os zumbis estão passando lá fora. O gráfico da mão, da hora. Reflexo muito bom. E é meio assim, ó. Tem a bandeirinha da Ucrânia aqui. Eles até, na entrada, eles colocaram um aviso que eles, né, estão apoiando. Tem até aqui, ó. Né, estamos com a Ucrânia. Então, bem legal da parte deles. E não sei se o jogo é só de zumbi, se tem guerra, guerrilheiro junto, o que tem. Mas vamos lá. Então vamos entrar no jogo. Começar, dificuldade. Olha, tudo por ícone. Ah, vamos no meio, né? Escolha a sua arma. Vamos escolher a nossa arma aqui, então. Temos as armas. 12 sinistra, hein? Acho que eu vou de 12. The Russians attacking us? Javelin on your hats. Legal, legal. É de hordas, né? A gente tá vendo aqui. Vocês estão vendo a gravação do jogo aí com umas faixas pretas do lado, mas é porque no desktop ele fica assim. Ah, tem que botar a bala, né, Marco? Meu Deus, aí não vai rolar. É, morri. Vamos dizer que eu morri. Rapaz, o negócio é rápido, hein? Eu achei que nem tinha começado ainda. Dificuldade média 12, vamos lá. Vamos lá então. Voltar pro bunker. Tá, temos as balas aqui. Os russianos estão nos atacando? Eu acho que o método de virar a câmera com o snap seria melhor. Javelin on your hats. Vamos testar aqui. Opa! Aqui a gente tira a bala. É, muito bem feito, gráfico legal. Jogabilidade. Uia! Caraca, eu fui perdendo as balas. Pegou o machadinho, pega o machadinho! Caraca, que difícil! Aqui não tem espaço pra correr. Quebrou o machado. Tem que botar pra trás pra você conseguir botar a bala. Nossa, eu não sei usar uma 12, rapaz. Botar a 12 na cabeça dele. Ah! Nossa, como eu sou ruim. Rapaz, como eu sou ruim. Não, não. Vamos de pistola agora porque a dificuldade eu me nego a baixar. Vamos de pistola. A 12 é complicado, tem que puxar para trás para botar a bala, senão não coloca. É bem, bem realista, legal. Vamos deixar aqui a machadinha. Tem água aqui também, ó. Vamos deixar aqui que eu acho que é mais fácil de acessar. Como é que derruba o pente da arma? Javelin on your hat. Aqui, aqui coloca. Não precisa puxar? Tá, puxou. Beleza. A pistola é um pouco mais fraca, né? Mas acho que é mais ágil. Pra correr. Tá.
Beleza, os caras estão vindo por aqui, eles dão uns pulos grandes. Não pode vacilar que senão eu estou aqui dentro. Ó. Ó, tá aqui dentro, ó. E aí acaba a bala, a gente se ferra. Pistolinha mais ágil. Tem um negócio explosivo lá também. Vamos lá. Garrafinha d'água deixa aqui. Não tem muito onde correr. Aqui volta pro menu. Ó, tem um negócio explosivo, vamos ver se funciona. A explosão meio tosca, mas funcionou. Rapaz, ferrou. Ô, o cara não morre, bicho. Nossa, uma garrafinha d'água. Beleza, machadinha na mão. Não, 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 não. Boa. Cabeça. Jogar com a machadinha na mão, acho que é melhor. O cara vem com um vaso sanitário nas costas. Vou botar aqui. Pegar uma machadinha numa mão. E a pistola na outra. O cara botou um vaso aqui pra me atrapalhar, legal. Já não tem espaço? Meu, que galera! Pelo menos acho que a bala não acaba. Olha isso, galera, olha isso, difícil. Nossa, cara. Ah, morri. Cara de capacete aqui. Seguro muito o tiro. Hello, bitch. We are from Ukraine. Da hora. Da hora, da hora. Por ser grátis, galera. Super divertido. Não é tão fácil. Tem uma dificuldade legal. E isso que eu botei no médio, né? Um cara aqui. Entendeu? Tem que ficar sempre botando bala. É, galera. Usar a 12 é bem mais difícil. A pistola é muito mais ágil, né? Também que a bala não acaba. Puxa, mas eu sou vesgo. Ui, essa acertei bem, bem pra caramba. Boa. Ó, tem um cara aqui. Engraçado é a flexibilidade desses bichos de pular, né? Eles pulam muito bem, né? Tá doido. Sempre botando bala. Câmera lenta. Show. Terminamos a primeira onda. Vamos pra segunda onda. Lá atrás já, né? Pra nem deixar chegar. Senão a gente se ferra. Boa. Ali mais um. Tá difícil, hein? Caramba. Você pode mexer o seu corpo também fisicamente, onde você tá, né? É que aqui minha casa é pequena, então eu mexo com o analógico. E grudou aqui, ó. Ah, eu tô morrendo. Água. Não tem mais água. Ei, ai, ai. They won't let you to heaven, Russian pig.
sumiu, tá vindo o loucão alto aqui. Machado aqui. Agora eu vou. Não tem necessidade de puxar em cima a arma, é só colocar o peixe. Agora que eu me liguei disso. Você ganha uma agilidade legal. E adeus! Adeus, mundo cruel! Ah, passando! Ah, tá tudo piscando já. Olha lá os caras vindo. Eles são tipo os zumbis da Segunda Guerra, o negócio é louco. Ih, perdi a arma. Ah não! Foi, tá protegido, hein? Boa, boa! Ah, já era! Já era! Nossa, cara! Vai, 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 vai! Boa! O cara com o colete dele não deu pra atirar mesmo. Russian soldier, go fuck yourself! Olha lá, tá vindo mais um. Ui, se vem correndo. Ai. Nossa, cara, deixa eu pular. Nossa, sobrevivi. Rapaz, difícil. Caramba, meu! Da hora! Nossa, o desespero bate aqui no coração. Aí vai explodindo tudo e vai aparecendo mais zumbi, olha lá. Meu Deus, galera, finalizo o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Baixe esse jogo grátis na Steam, o nome dele é bem estranho. Vai estar aí no título do vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E valeu, se inscreve no canal, deixe o like, navega nas playlists, aquela coisa toda.